No me juzgues, no me culpes, porque ahora no lo puedes ver. El amor más grande de la vida fue lo que tuve que defender. No me culpes, no me juzgues, aunque te haya roto el corazón. No había salida, en juego una vida, no hubo traición. Me enseñaste a tocar las alegrías cuando a mi lado no estabas. Y aunque ya no estés seguro que tú a mí me amabas, pues queda la duda que me traicionaba. Você é minha salvação, Paco. Graças a Deus eu te encontrei. Não sei como posso fazer, senhora. Não me chame de senhora. Você e eu sempre fomos amigos. Nós sempre nos tratamos por você. E sim, é a minha única salvação, porque só você sabe a verdade sobre o que aconteceu na noite que o senhor Marco Aurélio morreu. Soube que esteve presa e enfrentou um julgamento? Sim. Isso e terem sequestrado meu filho foi a pior coisa que eu já passei. Não desejo isso nem pro meu pior inimigo. Mas, graças a Deus, me julgaram inocente. Saiu vitoriosa, isso é tudo o que importa. Quem não vai pagar por um crime que não cometeu? Não. Mas eu preciso saber quem cometeu esse crime. Porque o Alberto não acredita em mim e eu não posso viver tranquila sabendo que ele pensa que eu assassinei o pai dele. Naquela noite, eu deixei o senhor Marco Aurélio vivo quando saí do quarto dele. E por isso estou aqui. Eu não tenho nada a dizer. Tem a dizer sim, Paco. Porque você é a única prova de que o senhor Marco Aurélio estava vivo quando eu fui pro hospital naquela noite. Se pensa que eu que matei, tá enganada. Eu vi sim a arma que você deixou ali, mas nem encostei nela. Saí do quarto e encontrei a senhora Norma. Quando de repente escutamos um ruído eu sei que você não matou ele, Paco. Mas você sabe quem foi? Ou estou errada? O que você me propõe é um absurdo, Maria Lourdes. Eu não vou aceitar. Então, o juiz Montilla terá que levar a julgamento o caso das suas clientes. Eu, a única com quem vou ser condescendente, é a Malena, porque ela é a filha da dona desse escritório de advocacia. Te fiz uma oferta, mas rejeitou. Então, nos vemos no tribunal. Nós ainda não terminamos. Tudo bem. A Isabel pode pegar uma pena mais curta. Mas reconsidera o tempo que a Malena vai passar na cadeia. Também não entendo por que quer que vão para prisões diferentes. Exigência da Gertrudes. E acho que nesse momento não te convém ficar contra ela. Não seria conveniente para as suas clientes. Maria Ângeles, por que está me ajudando? Desde quando você e eu somos amigas? Não. Não se trata de sermos amigas, mas de que eu acho que a situação que você está vivendo é muito injusta. Ainda mais porque isso é só por capricho da Paulina. Ela é o pior obstáculo. É que eu acho muito injusto com você. Comigo, com Elvis, com o bebê. Aliás, não entendo por que tenho que sacrificar minha vida e cuidar de um bebê que tem mãe pra fazer isso e que faz questão de cuidar dele. Por isso estou te oferecendo ajuda, Virgínia. Pensa bem se você quer exercer seu papel de mãe. Porque também não quero envolver o meu pai, começar os trâmites da apelação e que depois se arrependa. Reflita, pense muito bem. E depois decida se vai querer a custódia do seu filho.
Se eu te peço para confessar, é porque sei que você tem um dinheiro que não te pertence. Eu não quero fazer nada que te prejudique, mas só se confiar em mim e confessar a verdade. De verdade, posso confiar no senhor? Te dou a minha palavra. Sim. É verdade. Eu tenho um dinheiro que não é meu. Mas quero que saiba que isso foi por acaso. Eu juro que não era isso que eu estava procurando. Me conta tudo desde o princípio. O que aconteceu com o cheque? Vamos enfrentar isso juntos. Ai, meu filho. Meu filho vai crescer longe de mim. Vai se tornar um homem. Eu não vou poder ver todas as coisas bonitas que vai fazer. Ai, tudo isso é muito forte. Meu Deus, meu trabalho. Tantos anos de esforço jogados fora por isso. Lembra que eu estou com você. E sei que a Patrícia vai fazer o impossível. Patrícia não pode fazer nada. Ela tem que esperar a promotora apresentar a negociação e aceitá-la. Se não chegar a um acordo, vão me condenar a 30 anos de prisão. Então, estava lá naquela noite, por isso sabe que não matei ele. Você viu a arma, você viu ele vivo. E também, você deve ter visto a pessoa que entrou no quarto dele quando eu saí. E essa pessoa é a assassina. Sei que precisa convencer o Alberto da sua inocência. Mas eu não posso te ajudar. Pode sim, Paco. Se testemunhar a meu favor, pode me ajudar. E o que eu vou dizer? Que você não o matou? Se isso todo mundo já sabe. Por isso você foi declarado inocente. Não, Paco. Sabe a que me refiro. O que você sabe e ainda não contou pra ninguém, é isso que você tem que testemunhar. Não. Não vou falar. Não? Não falo o quê? O que você sabe e não quer falar? Não, mas por quê? Não posso falar nada, porque minha vida corre perigo. Não tem por que ficar com medo, Paco, nem ficar protegendo as Gertrudes. Porque tanto você quanto eu sabemos que foi ela que entrou no quarto dele naquela noite, pegou a arma e atirou no próprio marido. Já te disse que eu não vi nada. Por isso é que eu não fui no tribunal pra depor. Então, por que você veio hoje? Pra te pedir desculpa. Por não poder te ajudar quando você precisou. Eu entendo, Paco. Eu sei o que é viver com medo por causa das Gertrudes. Olha pra mim. Eu sou a prova viva de que sim, se pode vencer. Que ela não é invencível. Só te peço que confie em mim. E me conte o que viu. Não vou falar. Então, não me resta outra opção. Terei que ir na polícia e denunciar você por encobrir a verdadeira culpada. Ambas sabemos que cedo ou tarde ela vai intervir por orgulho. Vai mover seus pauzinhos, vai passar por cima de você e vai liberar a filha. Não vai deixá-la muito tempo na cadeia. Isso eu já sei. Então, desde já, solicito uma liberdade condicional para Malena, depois de cumprir 2 anos de prisão. Tudo bem. Vou falar com o juiz Montilla para convencê-lo a aceitar. E para Isabel, penso em pedir uma... Não vou admitir nenhuma medida cautelar. Essas mulheres são umas criminosas. No mínimo, vou determinar uma pena privativa de liberdade por falso testemunho e depois uma suspensão das atividades profissionais. Pelo mesmo tempo que durar a pena. E te digo mais. Se não aceitar os 2 acordos, não tem trato.
Desculpem. Preciso levar o bebê, porque está na hora dos remédios. E depois vou dar banho para que esteja pronto quando a senhora Paulina chegar. A mantinha. Entende ao que me refiro? O menino tem que estar pronto para quando a senhora Paulina chegar. É um capricho da Paulina. Eu sei que enfrentar a Paulina vai ser como lutar contra um gigante. Luta, Virgínia. Luta. E esquece esse complexo de inferioridade e de classes. Nós, mulheres, valemos pelo nosso trabalho, pelo nosso empenho, pelo nosso talento para triunfar. Não me veja como uma menina rica. Me veja como uma pessoa que quer se realizar como ser humano. Você pode acreditar em mim ou não. Mas se não tiver certeza do que quer da vida, nem eu, nem ninguém vai poder te ajudar. A verdade é que não sei o que quero fazer. Mas eu sei o que eu não quero pro meu bebê. Privá-lo de todo esse conforto e levá-lo pra minha casa. Não é vida. Eu encontrei um cheque. Você encontrou um cheque numa carteira dentro de uma bolsa de mulher, não foi assim? Não, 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 não. Eu nunca coloquei as mãos em nenhuma carteira. Eu encontrei o cheque no chão. No chão do lavabo da casa dos Corona. O cheque estava dobrado em quatro e quando abri, eu percebi que era um cheque em branco de uma conta em dólares. Foi como se eu tivesse ganhado na loteria. E o que fez depois? Achei que esse era o meu dia de sorte. Por isso eu guardei. Mas eu juro que nunca pensei que fosse acontecer tudo isso. Eu sei que pode parecer absurdo, mas é a verdade. É importante você contar tudo o que sabe para as autoridades. Eles podem te proteger. Não, ninguém pode me proteger. Assim como foi com você. Se você tivesse procurado a polícia para contar tudo, teriam matado seu filho. Eles não te protegeram quando te levaram para a cadeia. E te prenderam injustamente. Então por que não contou quando aconteceu? Fui interrogado na época. Disse que eu não tinha visto nada, que não sabia de nada. Que tinham deixado ele dormindo no quarto e saí para que descansasse. Vi a Norma na escada e saí do jardim para fumar. Aí foi quando escutei o Alberto e a Malena gritando que tinham matado o pai deles. As coisas não foram assim, Paco. Por que insiste em defender as Gertrudes? Você sabe a verdade. Fala de uma vez. Diz o que sabe. Por favor, Lorena, se tem alguém que pode compreender meu medo, é você. Essa gente é muito poderosa e muito má. Você sentiu na própria carne. Não me pergunte mais nada que eu não posso falar. Você já foi declarado inocente. Te tiraram esse peso de cima. Deixa as coisas assim como estão e vai pra longe. Você tem a oportunidade de fazer algo de bom. De fazer a diferença. De fazer algo nobre e digno. A oportunidade de se redimir consigo mesmo e contar a verdade para esclarecer o crime. Acredite, não tem nada melhor do que poder dormir com a consciência tranquila. Para o seu próprio bem, não perca essa oportunidade.
Nós faremos o possível para sair dessa. Mas como? O que você vai fazer? Acelerar o tempo? Por favor, Afonso. Ficar trancada na cadeia, me ausentar de tudo. É um tempo perdido. Eu já te prometi que vou ver você. Você vai poder me visitar só alguns dias. E por um tempo. Eu tenho medo de não conseguir suportar todo esse horror. Você vai suportar. Eu não sei. De verdade, eu não sei se me anima esse teu otimismo. Nem sequer eu sei se eu devo me casar com você. Eu não sei se eu aguento abrir mão da minha vida normal, do meu filho. Eu tô desesperada. Talvez ainda dê tempo de me escapar, de sair do país, de desaparecer de tudo isso. Então vamos nos casar. E fugimos os três. E para de pensar que é um peso na minha vida. Deixa eu te mostrar que eu vou estar aqui sempre que você precisar. Eu não pretendo sumir e te deixar sozinha. Eu tô desesperada. Eu tô desesperada e eu não sei o que fazer. Tô com medo. Eu fui uma covarde. Fui fraca. O Pablo conseguiu. Acabou com a minha vida. Não, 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 eu entendo que não, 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 não. Sua intenção nunca foi nos roubar, mas uma vez que está com esse dinheiro que não é seu na conta, deveria devolvê-lo, não acha? Sim, sim, pensei nisso. Eu queria devolver, mas me deu pânico que não entendessem e que me mandassem pra cadeia por uma confusão, um simples jogo da minha parte. Bom, veja. Por não se manifestar a tempo, pode perder sua liberdade. Porque eu tenho certeza que minha mulher fará o possível para te ver na cadeia. Você vai se casar com essa mulher? Vai sim, sogra. O Ricardo e eu vamos nos casar. Isso já é certo. Não, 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 não. Você não vai fazer isso comigo, filho do coração, não. Não, não, mamãe, calma. Eu não estou te fazendo nada. Sou eu quem vai se... E vai ser muito feliz junto da mulher que ama. Está certo? E quando é que vocês pretendiam me contar esta notícia? Porque eu sou a sogra, a mãe do noivo. E sem meu consentimento e minha presença, vocês não podem casar? Chegamos a um consenso. Infelizmente, vou te dar um conselho. Vê se para de defender delinquentes. Você libertou a assassina do Marco Aurélio Corona. E agora, duas mulheres que foram capazes de mentir perante um tribunal. Já terminamos nossa reunião. Providenciarei as ordens de prisão. Não precisa. Elas irão até a polícia para se entregar. Te dou 24 horas para que se entreguem. Se não, farei com que sejam tratadas como criminosas que são. Até amanhã, doutora. Ah, da próxima vez, ofereça café aos seus convidados. Um assassinato ficará sem castigo por sua culpa. Não cabe a mim. E pelo bem de nós dois, é melhor a gente não voltar a se ver. Paco, se eu pude superar o medo que eu tinha das Gertrudes, você também vai superar. Eu arrisquei tudo, inclusive a vida do meu filho, você sabe. Não permita que o Cláudio e Gertrudes defina a forma como vai viver o resto da sua existência, porque isso não é vida. Sim, não é vida. Mas é a única coisa que tenho, eu não quero perdê-la. Se confiar em mim e deixar eu te ajudar, nada vai acontecer. Você sabe que não pode me ajudar. Meu segredo é um peso que vou carregar.
não sou vigarista. Acredite, que eu não fiz nada com má intenção. Eu não imaginei que isso podia terminar assim. Nunca! Eu imaginei que... Tá bom, tá. Não se preocupe mais por isso. Como não vou me preocupar? Se o Ricardo está de olho em mim... Nunca me quis. Está a ponto de se casar comigo só para me desmascarar. Talvez seja ele quem quer me ver atrás das grades. Meu filho sabe que você é a Maria Echeverri, que está com o dinheiro? Não. Acho que não. Então não se preocupa. Confia em mim. Que pra cadeia você não vai. Como está tão seguro? O que é que o senhor quer fazer? O que é que o senhor quer que eu faça em troca de não me entregar? Minha família não está sabendo que eu sei o que aconteceu. Senhor Trejo, o senhor sabia que o Ricardo se envolveu com as quatro Marias só para saber qual delas está com $1 milhão? Não, não, exatamente não. Se eu tivesse sabido das verdadeiras intenções do meu filho, isso não teria chegado aonde chegou. Não. Eu não teria consentido nem permitido essa farsa. Não há dinheiro que valha tamanha enganação. Então, como o senhor soube? Quando foi feita a transferência do dinheiro para sua conta, me ligaram do banco. Eu soube na hora que era o mesmo cheque que eu tinha assinado para Paulina. Consultei um especialista em finanças, contratei um investigador particular e soube que a minha mulher tinha perdido o cheque. Pelo menos sei que minha família me escondeu a verdade para evitar de eu ter um novo infarto. E também, a Paulina sabe que iria perder minha confiança porque eu alertei para ter cuidado e muito com aquele cheque. Estou tão envergonhada com isso. Ah, bom, mas você também se deixou ser enganada. Por que se envolveu com o Ricardo se você sabia que o cheque era da família dele? Por que se relacionou com ele se sabia que ele só procurava uma vigarista? Malena, a gente já sabia que a Maria Lourdes seria inflexível. Pediu 12 anos de prisão pra você. 12? 12 anos? Meu Deus, quando eu sair de lá, o meu filho já vai ser um homem. Será para uma prisão de segurança máxima, Malena. Consegui que a Maria Lourdes solicitasse que te dê em liberdade condicional depois de passar 2 anos presa, por boa conduta. Você vai ter que passar 2 anos sem se envolver em problemas, certo? Sim. É nisso exatamente que temos que apostar. Não. Não, ninguém pode garantir isso. Ai, meu Deus, acabaram me condenando a 12 anos de prisão. Não é assim. Já escutou a Patrícia? Você irá para uma prisão especial. Ali tem delinquentes de verdade? Assassinas, criminosas, e eu não sou uma delas? Patrícia, por favor. Por favor, Patrícia, tem que conseguir alguma coisa melhor, por favor. Malena, se eu te submeto a um julgamento presidido pelo juiz Montilla, ele vai te condenar a 30 anos. E aí sim não vai ter jeito de você sair antes. 2 anos passam rápido. Iremos te visitar. Tem que ser forte. Ai, por favor. Por favor, Afonso, o que que eu faço? A minha vida acabou de ser destruída. Precisamos nos ver para conversar. Sim, tem que ser hoje mesmo, o quanto antes. Falei com o Paco. E tenho certeza
de que ele sabe toda a verdade. Ele viu quem matou o senhor Marco Aurélio. Não, não, não. Um casamento não se organiza em poucos dias. É preciso, no mínimo, um ano para que... Mas, Ricardo, você não pretendia contar para sua família que nós dois vamos nos casar? Meu amor, você mesma me pediu e fizemos um acordo de que manteríamos em segredo. Pois um segredo como esse pode ser a causa da morte da sua mãe. Eu sei o que estou fazendo. Então pode ficar tranquila, mamãe. Chega de escândalo, que aqui ninguém vai morrer. Muito menos o meu pai, que está lá, lá dentro. Entendeu? Hã? Ah. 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 O plano não falhou por minha culpa. Falhou pelo seu capricho infantil de querer consolar seu amor. A polícia te seguiu. Sabia que estava sendo vigiada 24 horas e mesmo assim se arriscou. E agora muitos dos meus estão na cadeia. Com isso não se preocupe. Meu escritório de advocacia assumirá a defesa de todos eles. Não está raciocinando direito, Gertrudes. Você não pode defender os meus, porque se incriminaria diretamente. Eu vou procurar outros advogados. Ah, uma coisa. Com o seu dinheiro, porque eu já não te devo nada. O que quer dizer com isso? Está me deixando na mão, Michel? Você já está muito comprometida com a morte do seu marido. Estão atrás dos culpados. E se acontecer alguma coisa, eu... Eu não quero estar envolvido com você. Por que está aqui sozinha? Onde está o Gael? Está com a enfermeira. Elvis, eu tenho o dia todo livre. Posso ser mãe em tempo integral. Não precisa de uma enfermeira para cuidar do meu filho. Virgínia, teria que levar o Gael para sua casa e já falamos sobre isso. Meus pais não querem você morando aqui. Sua mãe. Meu pai tomou uma decisão, pensando no bem-estar do Gael. E você aceitou as condições. Lembra de tudo o que fez quando você morava com a gente? Preciso que confie em mim. Você merece outra oportunidade. Mas minha mãe... Sem mais, Elvis. Você confia em mim? Eu quero confiar em você, Virgínia. Mas isso não é uma coisa que se exija ou que se imponha. Confio que quer mudar e fazer a coisa certa. Mas principalmente confio que não vai se aproveitar disso. Esse seria seu último erro. E que te separaria para sempre do Gael. Falou com o Paco. Ele disse quem atirou no meu pai. Ele sabe quem é o assassino. O Paco viu seu pai. No quarto dele, depois que eu saí para o hospital naquela noite. Também viu a arma no lugar onde eu a deixei. Eu já tinha ido quando ele e a Norma se encontraram na escada de serviço. Isso prova que eu não o matei. E como vou saber se é verdade? Não pode saber. Simplesmente porque não acredita em mim. Por isso peço que você mesmo procure o Paco para te contar tudo o que ele sabe. E por que o Paco não contou isso no seu julgamento? Porque tem medo. Ele sabe quem matou seu pai e está sendo ameaçado. São mais teorias de segredos e conspiração. Quer saber, Lorena? Não acredito. Isso eu sei. Mas fala com o Paco. Pergunte se foi a sua mãe ou o Cláudio quem tirou no seu pai e está ameaçando ele para que ele não diga nada. Eu fui ver o Cláudio na cadeia.
E ele me disse que não matou meu pai porque é um covarde. Nesse desgraçado, você acredita? Em mim, que busco desesperadamente a verdade pra você, não acredita em nada? Eu não te pedi que buscasse nenhuma verdade, Lorena. E eu sei. Mas faço porque quero. Porque apesar da minha inocência, apesar de eu poder desaparecer do mapa e viver tranquila com a minha consciência e com meu filho, faço isso porque não posso te ver humilhado, enganado e traído por sua própria mãe. Eu aceitei sair com o Ricardo por medo. Eu precisava descobrir se ele sabia do cheque cobrado. Então era você que estava enganando meu filho? Quem começou a história foi você. Me aproximei dele, por esse motivo. Mas o Ricardo conseguiu confundir meus sentimentos. E até pensei que tinha se apaixonado por mim. E por que não deixou ele quando soube que ele não sabia nada sobre o dinheiro? Porque me apaixonei por ele. Me apaixonei de verdade. Como uma tonta. Você estaria disposta a se casar com meu filho, apesar do que já sabemos? Se o senhor não quer que eu me case com seu filho... Não entendeu, não me entendeu. Não, eu não quero que se case com meu filho só para evitar a prisão. Porque isso não resolveria nada. Não quero ser presa, senhor Trejo, não quero ser presa. Eu já disse que não vou fazer denúncia contra você, mas tem uma condição. Tem que fazer tudo o que eu te pedir. E é bom você aceitar, porque só eu posso te livrar desse problema legal. Só eu. Uhum. Quando tem que dar a resposta? A Maria Lourdes só me deu 24 horas. Então, temos que casar ainda hoje. De verdade? Quer fazer isso? Eu te dei a minha palavra. E sabe muito bem como sou apaixonado por você. Fico feliz em saber que não vai estar sozinha durante esse processo, Malena. O amor é a melhor companhia. O Afonso tá demonstrando seu amor. Sem verdades ocultas e sem segundas intenções. Isso tudo é uma prova do que ele sente por mim e pelo meu filho. Não aceitar seria um erro que eu não pretendo cometer. Não tem nenhuma chance do Cláudio escapar nesse momento. É impossível. E eu vou te dar um conselho. Pegue tudo o que puder, reúna a maior quantidade de dinheiro possível e saia o quanto antes do país. Desaparece, Gertrudes, porque cedo ou tarde vão te pegar. Não, Michel. Isso é impossível. Ninguém vai conseguir me pegar. Não seja arrogante. O Cláudio e você cometeram todos os erros que nesse negócio não se pode cometer. Vocês deixaram muitos rastros. Saia daqui, Michel. Fora da minha casa. Não preciso de você. Tenho tudo pra vencer. Eu mesma sou tudo o que preciso pra tirar o Cláudio da cadeia, sem a sua ajuda, nem de ninguém. O Cláudio e você são tal e qual. Se cuida, mulher. Que talvez ele mesmo acabe te traindo. E não duvide que vão te pegar. Não duvide.
Meritíssimo. Eu não planejei fuga nenhuma. Não tenho nada a ver com a operação de resgate daqueles homens que me tiraram do comboio que me levava para a prisão. Eles agiram por iniciativa própria, achando que era o que eu queria fazer. Agiram sem o seu consentimento e tinham tudo preparado para realizar uma cirurgia de mudança de rosto? Voltou a se equivocar, Meritíssimo. Isso foi um mal-entendido. Eu não ia mudar o meu rosto, não tenho por que fazer isso. Eu ia operar o meu nariz porque eu tenho um defeito congênito que me impede de respirar bem. Viu? Só isso. Então, você é inocente. E toda essa história é um grande mal-entendido. Isso mesmo, Meritíssimo. Eu sou inocente de tudo. Se é inocente, por que não se entregou? Por que fugiu da justiça? Eu não queria fugir, Meritíssimo. Apenas queria ganhar tempo para preparar melhor a minha defesa. Como vê, estou aqui, me representando, já que sou advogado. Nos vemos na nossa casa, futuro marido. Pode me explicar o que significa isso? Como você vai casar com essa mulher? Você não ia casar com a Maria Bonita? Ai, vou ficar louca, Ricardo! Estou ferrada! Mais ferrado do que eu não estar. Eu vou me casar com as três Marias que sobraram. Deixa de xilique e vê se me entende. Sim, sim com as três. A cada uma eu propus casamento em separado. Mas não vou me casar com nenhuma delas na realidade. Ai, mas que tapada, que burra que sou, meu amorzinho do coração. Já tenho tudo acertado, eu tenho o plano perfeito. A única coisa que me preocupa é a conversa que meu papai está tendo com a Maria Bonita lá dentro. Agora entende? Porque eu disse que isso poderia terminar em um funeral? Mamãe. O mais duro é que você fez um pacto com a Gertrudes pra me ferrar, mesmo sabendo que ela é a assassina do seu pai. Que da noite pro dia, você esqueceu todo o amor que nós tínhamos e ainda decidiu perdoar a verdadeira culpada. Sua mãe. E quem te disse que eu perdoei ela? Então não entendo o que está fazendo. Isso não é problema seu. Não consigo entender, Alberto. Às vezes sinto pena de você. Mesmo sabendo que sua mãe é assassina, continua não aceitando. Eu já disse que você não sabe o que eu sinto ou penso. Eu sei que não acredita em nada do que eu disse hoje. Mas se você ouvisse o Paco, você acreditaria? Sim. Porque ele não se casou comigo para me manipular ou me enganar. Nem olhar nos meus olhos e mentir descaradamente, sabendo que essa mentira iria me fazer muito mal. O que eu não perdoo, Lorena, é a sua traição. Sua falta de confiança em mim. Quando eu entreguei a minha vida inteira e a vida do meu pai nas suas mãos. Por isso, nunca vou te perdoar. E o que pretende? Que a gente se una em nome da justiça para encontrar o assassino do meu pai? Isso não vai acontecer. Não preciso de você. Alberto, eu já disse e repeti mais de 1000 vezes. A única maneira da gente não precisar mais se ver é assinarmos logo o divórcio. E depois disso, espero que você desapareça para sempre da minha vida. Porque sua ausência vai me fazer esquecer dessa traição. E se o senhor quiser que eu me afaste do Ricardo, também aceito. Mas não me peça que deixe de amá-lo. Foi a única coisa boa que tirei de tudo isso. E vale mais que qualquer 1 milhão de dólares. Muito bem. Muito bem. Era o que eu queria escutar. Amo ele. Eu amo como nunca. Imaginei que se pudesse amar alguém. Bom,
Isso é o que nós vamos fazer. Não fique assim. Não fique assim, eu só queria... Sinto que uma parte importante de mim está longe e não me deixam buscá-la. Eu não sei como explicar, Elvis, mas... é um vazio tão grande. É como uma dor aqui dentro do peito, me sufocando. Me sinto sozinha sem o meu filho. E me arrependo cada segundo por tudo que eu fiz e de entregá-lo. Vai dar tudo certo. Eu te prometo. Você acredita? A Maria Lourdes solicitou uma pena de 12 anos para Malena. E para você... Não me importa, Patrícia, se eu tenho que passar o resto da minha vida atrás das grades. Mas, por favor, não deixe que a Malena fique trancada tanto tempo. A promotora vai pedir que apliquem uma pena curta. E também eu impus uma condição, que depois de 2 anos, por boa conduta, a Malena tenha liberdade condicional. E ela já sabe? Ela está muito assustada, Isabel. Hoje vai se casar com o Afonso para que ele cuide do seu filho enquanto ela estiver na prisão. Prefiro ir para a cadeia. Para ficar com ela. Para fazer companhia, protegê-la. E não deixá-la sozinha nem um instante. Isso também não será possível. Uma das condições, evidentemente influenciada pelas Gertrudes, é que vocês fiquem em prisões diferentes. Isso é para romper todo o vínculo que existe entre vocês. O Afonso me contou por telefone por que está tomando essa decisão. Tem certeza do que vai fazer? Afonso Valéria e Malena Corona, por favor, podem entrar. O juiz de paz já está esperando. Vamos. Está bem. Aceito todas as suas condições porque confio no senhor. Temos um pacto. Pode-se saber o que tanto conversaram? Já estava nervoso lá fora. Que pacto é esse que acabam de fazer? E essas aí? Põe aqui... Norma! Filha? Você é a única que pode me ajudar a descobrir uma coisa. A única que sei que nunca iria mentir. Já vi que discutiu com o Alberto de novo. Sim, mas não é disso que eu quero falar, e sim... da noite em que mataram o senhor Marco Aurélio. Você viu e sabe que eu o deixei vivo. Sim, isso foi o que você me disse. E que o Paco confirma, mas não quer falar mais nada. Estive conversando com ele. E me disse que vocês se encontraram na escada de serviço, escutaram um barulho ou algo assim, depois ele foi pro jardim e você ficou lá. Sim, eu fiquei parada no meio da escada. Norma, você tinha me visto um pouco antes, quando eu desci pela mesma escada. Você sabe que eu tinha saído do quarto do senhor Marco Aurélio. E por isso eu disse que fosse tranquila para o hospital. Que eu me encarregaria da Gertrudes. Estávamos na cozinha, eu saí para o hospital. E em seguida você subiu para o segundo andar da casa. O que você quer saber? Lorena, eu não estou entendendo. Lembrando do que conversei com o Paco, me dei conta... Onde estava Gertrudes naquela noite? Em que lugar da casa? Você viu ela quando estava subindo para o quarto? Tem que ter visto a Gertrudes. Ela estava saindo do quarto do senhor Marco Aurélio. Fala, Norma. Você a viu? Fala!
También a que sabe el sinsabor que los tiempos buenos llegarían y los malos se enfrentan con valor. Me enseñaste a escuchar el eco de tu almohada cuando a mi lado no estabas. Y aunque ya no esté seguro que tú a mí me amabas, pues queda la duda que me traicionabas. Pero el amor me hace ver, y aunque sienta que mi corazón